Umas Diamond, que é para aliviar a boa parte do braço. Para aí, para quem vai fazer o bolo, eu vou identificar. Pessoal, deitados do lado, o objetivo é passar o bolo no dorsal. Então, cruza as pernas, aqui é só deixar o bolo trabalhar com o lado. Faça um empinho. E para o Opa, mas eu tento variar que é para não fazer sempre igual. Pessoal, depois do bolo, pancake split. E assim é que é pior. No chão, assim. Abrimos as pernas, o máximo que conseguimos. Ponta dos pés à vontade.
tentamos ir o mais longe possível. Mas é, apoiámos os cobelos. Um minuto também. Sei. Vamos lá. Se sente. Agora que tem inbox, agora podes fazer esse challenge com os pulos. Eu acho que vou começar a fazer em casa. Sem pulos todos os dias. Olha, e agora, já dá para fazer, daquelas como faz o Medrano para brincar. Tens mais resultados com 100 pulos todos os dias do que 100 puxões. Ah, mas isso que o Moreira está a ouvir. Olha como o Moreira está a ouvir.